A fidelidade, parte 2. Quando digo que a ciência não se ocupa disso, compreendam-me corretamente. Não se trata, é óbvio, dos cientistas, nem portanto da ciência em que via de se fazer. Mas, considerando-a em seus resultados, a ciência vive no presente e está sempre esquecendo seus primeiros passos. A filosofia, ao contrário, está sempre continuando os seus, desde o início. Que físico relê Newton? Que filósofo não relê Aristóteles? A ciência progride e esquece, a filosofia medita e se lembra. Aliás, o que é a filosofia senão uma fidelidade extrema ao pensamento? Mas vamos à moral. Faz parte da sua essência que ela tem algo a ver com a fidelidade. Kant, porém, não estaria de acordo com isso. A fidelidade é um dever, ele teria dito, por exemplo, entre amigos ou esposos, mas o dever não poderia ser reduzido à fidelidade. A lei moral, por ser atemporal, está sempre diante de nós. Fidelidade trata-se não de ser fiel, mas de obedecer. Fidelidade a quê, de resto? Se é ao que o dever descreve, ela é supérflua, pois o dever, fidelidade ou não, se impõe por si mesmo. Se é outra coisa, é acessória, pois só o dever importa absolutamente. Quanto à fidelidade que o dever impõe, fidelidade à palavra empenhada, fidelidade conjugal, ela é, para Kant, apenas um caso particular do dever, e a ele se reduz. A fidelidade está subordinada à lei moral, não a lei moral à fidelidade. Sim, se é que há uma lei moral, no sentido em que Kant a entende, universal, absoluta, temporal, incondicional. Se é que há, pois, uma razão prática que comanda absolutamente sem nenhuma preocupação com o tempo ou o espaço. Mas que sabemos de uma razão assim? Que experiência temos dela e quem pode acreditar nela hoje em dia? Kant teria razão se houvesse uma lei moral universal e absoluta, logo um fundamento objetivo da moral. Mas não os conheço, e é esse o destino que nossa época nos impõe. Parece-me termos de ser morais sem crermos na verdade absoluta da moral. Em nome de que, pois, somos virtuosos? Em nome da fidelidade, por fidelidade à fidelidade. É o espírito judaico contra a razão alemã, se quisermos, e só ele é capaz de salvá-la da barbárie. Que ingenuidade, objetaria Bergson a Kant, pretender fundar a moral sobre o culto da razão, em outras palavras, na prática, sobre o respeito ao princípio da não contradição. Cavailes, como grande lógico que era, dirá a mesma coisa. Que uma moral deva ser razoável é óbvio, pois deve ser universal, em todo caso universalizável. Mas nenhuma razão basta para tanto. Diante de uma tendência um pouco forte, o princípio de não contradição nada pode, e as mais fulgurantes evidências se atenuam. A geometria nunca salvou ninguém. Não há virtude more geométrico. Em que barbárie é menos coerente do que a civilização? A avareza menos lógica que a generosidade. E ainda que fossem, em que isso é um argumento contra a barbárie ou a avareza? Evidentemente, não se trata de renunciar à razão, pois o espírito não sobreviveria a isso. Trata-se simplesmente de não confundir a razão, que é fidelidade ao verdadeiro, com a moral, que é fidelidade à lei e ao amor. Ambas podem ir de par, é claro, e é isso que chamo de espírito. Mas razão e moral nem por isso deixam de ser duas irredutíveis uma à outra. Em outras palavras, a moral não é verdadeira, mas é válida. Ela é objeto não de conhecimento, pelo menos o conhecimento que podemos ter dela é incapaz de exibir seu valor, mas de vontade.
não atemporal, mas histórica, não à nossa frente, mas atrás de nós. Se não há fundamento para a moral, não se pode haver a fidelidade, que é o que faz as vezes dele. Por ela submetemo-nos não à temporalidade de uma lei moral universal, mas à historicidade de um valor, a presença em nós sempre particular do passado, quer se trate do passado da humanidade em geral, a cultura, a civilização, o que nos separa da barbárie, quer se trate em particular de nosso passado pessoal ou daquele que nossos pais, o superego de Freud, a educação de cada um, que separa nossa moral da moral dos outros. Fidelidade à lei, não como divina, mas como humana, não como lei universal, mas como particular, mesmo que essa lei seja universável e deve sê-lo, não como lei atemporal, mas como histórica. Fidelidade à civilização e às luzes, fidelidade à humanidade do homem. Não se trata de trair o que a humanidade fez de si, que nos fez. A moral começa pela polidez, dizia eu. Ela continua mudando de natureza pela fidelidade. Fazemos primeiro o que se faz, depois impomos-nos o que se deve fazer. Primeiro respeitamos as boas maneiras, depois as boas ações. Os bons costumes, depois a própria bondade. Fidelidade ao amor recebido, ao exemplo admirado. A confiança manifestada, a exigência, a paciência, a impaciência, a lei, o amor da mãe, a lei do pai. Não estou inventando nada, mas esquematizando muito. Cada um, porém, sabe o bastante a esse respeito. O dever, a proibição, o remorso, a satisfação de ter agido corretamente, a vontade de fazer direito, o respeito ao outro. Tudo isso depende, no mais alto grau, da educação, como dizia Spinoza. O que não é motivo para dispensá-lo é apenas moral, sem dúvida. E a moral não é tudo, e a moral não é o essencial. O amor e a verdade importam mais. Contudo, quem fora o sábio ou o santo poderia prescindir dela? E como ela poderia prescindir da fidelidade? A fidelidade está no princípio de toda a moral. Ela é o contrário da derrubada de todos os valores, a qual deveria derrubar também a fidelidade, e não se pode. E se julga por isso. Queremos ser herdeiros de toda a moralidade anterior, dizia Nietzsche. Não pretendemos começar com novos gastos. Toda nossa ação nada mais é que uma moralidade em revolta contra a sua forma anterior. Essa revolta e essa herança são mais uma vez fidelidade. E temos mesmo que nos revoltar contra quem? Contra Sócrates? Contra Epicteto? Contra o Cristo dos Evangelhos? Contra Spinoza? Quem poderia? Quem quereria? Como não ver que são, no essencial, fiéis uns e outros aos mesmos valores, aos quais só se poderia renunciar renunciando à humanidade? Não vim abolir, mas realizar, palavra de fiel. E mais bela ainda sem a fé, e mais urgente ainda sem a fé. Fidelidade não a Deus, mas ao homem, e ao espírito do homem. A humanidade não como fato biológico, mas como valor cultural. Todas as barbáries desse século foram desencadeadas em nome do futuro. O hate de 1000 anos, o amanhã cantante, ou que deveria cantar, do stalinismo. Ninguém me tira a ideia de que se resistiu a elas moralmente apenas por fidelidade a um certo passado. O bárbaro é o infiel. Mesmo o amanhã cantante só é moralmente desejável em nome de valores muito antigos, pois foi o que Marx viu e que os marxistas começam a compreender. Não há moral do futuro. Toda moral, como toda cultura, vem do passado. Não há moral que não seja fiel. Para o casal, é outra história. Que há casais fiéis e outros não, é uma verdade de fato, que não parece, ou já não,
parece atingir o essencial. Pelo menos se entendemos por fidelidade, nesse sentido restrito, o uso exclusivo ou mutuamente exclusivo do corpo do outro. Porque só amaríamos uma pessoa. Porque só desejaríamos uma pessoa. Ser fiel às suas ideias não é, felizmente, ter uma só ideia. Nem ser fiel em amizade supõe que tenhamos um só amigo. Fidelidade nesses domínios não é exclusividade. Por que deveria ser diferente no amor, em nome do que poderíamos pretender o desfruto exclusivo do outro? É possível que isso seja mais cômodo ou mais seguro, mais fácil de viver, talvez no fim das contas mais feliz. E enquanto houver amor, até acredito que seja. Mas nem a moral nem o amor parecem-me estar presos a isso, por princípio. Cabe a cada um escolher de que modo escolher de acordo com sua força ou com suas fraquezas. A cada um, ou antes a cada casal. A verdade é valor mais elevado do que a exclusividade. E o amor me parece menos traído pelo outro amor do que pela mentira. Outros pensarão, ao contrário, talvez eu também, em outro momento. Não é isso o essencial, parece-me. Há casais livres que são fiéis à sua maneira, fiéis ao seu amor, fiéis à sua palavra, fiéis à sua liberdade comum. E tantos outros estritamente fiéis, tristemente fiéis, em que cada um dos dois preferiria não o ser. O problema aqui é menos a fidelidade do que o ciúme, menos o amor do que o sofrimento. Não é mais meu tema. Fidelidade não é compaixão. Serão duas virtudes? Sem dúvida, mas justamente são duas. Não fazer sofrer é uma coisa, não trair é outra. E é o que se chama fidelidade. O essencial é saber o que faz com que um casal seja um casal. O simples encontro sexual, por mais repetido que seja, não bastaria evidentemente para tanto. Mas também não a simples coabitação, por mais duradoura que seja. O casal, no sentido em que uso a palavra, supõe tanto o amor como a duração. Supõe, portanto, a fidelidade, pois o amor só dura sob a condição de prolongar a paixão, breve demais para fazer um casal, suficiente para desfazê-lo, por memória e vontade. E é o que significa o casamento, sem dúvida, e que o divórcio vem interromper. Se bem que uma amiga minha divorciada, depois recasada, dizia-me que permanecia fiel em alguma coisa a seu primeiro marido. Quero dizer, explicou-me, ao que vivemos juntos, a nossa história, a nosso amor. Não quero renegar tudo isso. Nenhum casal, com maior razão, poderia durar sem essa fidelidade. Em cada um, a sua história comum, sem esse misto de confiança e de gratidão pelo qual os casais felizes, a alguns, se tornam tão comoventes ao envelhecer, mais até que os namorados que começam, que na maioria dos casos não fazem mais que sonhar seu amor. Essa fidelidade me parece preciosa, mais que a outra, e mais essencial ao casal. Que o amor não se aplague ou decline. É sempre o mais provável, e é bobagem afligir-se com isso. Mas quer se separe, quer continue a viver junto, o casal só continuará sendo casal por essa fidelidade ao amor recebido e dado, ao amor partilhado e à lembrança voluntária e reconhecida desse amor. Fidelidade é amor fiel, dizia eu, e assim é também o casal. Mesmo o casal moderno, mesmo o casal livre, a fidelidade é o amor conservado ao que aconteceu, o amor ao amor, no caso, amor presente, e voluntário e voluntariamente conservado ao amor passado. Fidelidade é amor fiel, e fiel, antes de mais nada, ao amor. Como eu poderia jurar que sempre te amarei, ou que não amarei outra pessoa? Quem pode jurar seus sentimentos? E para que, quando não há mais amor, manter a ficção, os encargos
ou as exigências do amor. Mas isso não é motivo para renegar ou não reconhecer o que houve. Por que precisaríamos, para amar o presente, trair o passado? Eu juro, não que sempre te amarei, mas que sempre permanecerei fiel a esse amor que vivemos. O amor infiel não é o amor livre. O amor é o amor esquecediço, o amor renegado, o amor que se esquece ou detesta o que amou, e que, portanto, se esquece ou se detesta. Mas será isso ainda amor? Ama-me enquanto desejares, meu amor, mas não nos esqueça.